Olá pessoal, bem-vindos a Degustando Whisky Vídeo número 3. Eu sou Márcio Beck e hoje é dia de videodica. É, essa que será a primeira videodica de Degustando Whisky. Só poderia tratar de um assunto: como degustar whisky. Calma, não vou lhe dizer como você deve consumir o seu whisky: puro, com água, com refrigerante, com gelo, misturado num drink. Faça do jeito que lhe for mais agradável. Agora, se a sua intenção é degustar o whisky, por degustar me refiro àquilo que está escrito no dicionário, avaliar o sabor de, então nesse caso, as dicas que eu vou passar, além de interessantes, podem ser muito úteis. Primeira coisa para realizar uma degustação é ter onde degustar. Ah, Márcio, eu tenho um copo tradicional de whisky. Pode? Claro que pode. Mas é muito mais vantajoso, muito mais interessante, utilizar uma taça padrão de degustação. E qual é a grande vantagem da taça de degustação? É o formato da taça, esse formato de tulipa que afunila de uma forma estreita na parte superior. Essa taça vai nos proporcionar uma maior facilidade na identificação dos aromas do whisky. A gente vai identificar muito mais aromas de uma forma muito mais fácil se comparado a um copo tradicional de whisky, em que os aromas vão estar saindo de uma forma muito dispersa. Então, por enquanto, copo de whisky de lado. Pessoal, primeira coisa que a gente avalia para uma degustação de whisky é a aparência do whisky. Ah, Márcio, mas o whisky para ser bom tem que ser bonito. Não é nada disso. Eu nem sei dizer como é que um whisky pode ser bonito ou pode ser feio. A questão é, a aparência vai nos dar alguns indicativos, algumas expectativas do que está por vir na efetiva degustação. Por exemplo, a cor do whisky. A cor do whisky tradicionalmente é um indicativo de maturação. Uma cor mais clara, tendendo a amarelo, a cor de palha, é indicativo de maturação em barris de carvalho americano. E esse tipo de carvalho possui algumas características de aroma e sabor. Uma cor mais escura, tendendo a âmbar, a mogno, a cor de cobre, é indicativo de maturação em barris de carvalho europeu. E esse tipo de carvalho apresenta outras características de aroma e sabor. Pessoal, uma cor mais escura não significa que o whisky é mais envelhecido. Uma cor mais clara não significa que ele é mais suave. A cor não diz se o whisky é bom, nem diz se o whisky é ruim. A cor, tradicionalmente, é o indicativo de maturação do whisky. E isso, pessoal, atenção, isso só vale para aquelas destilarias que não adicionam corante, ok? O segundo quesito de aparência que a gente avalia é a viscosidade do whisky. Isso sim, muito mais interessante. Como é que a gente vai fazer e para que a gente vai fazer isso? A gente vai pegar a nossa taça de degustação, vai inclinar a taça a um ângulo de mais ou menos 45 graus e vai girar a taça. Qual é o intuito de girar a taça? É fazer com que o whisky toque as paredes laterais da taça. Depois a gente vai botar a taça de volta de pé e aí eu vou aproximar a câmera e tentar mostrar para vocês o que acontece. O que a gente tem que observar no nosso whisky? A gente vai perceber que começam a se formar algumas gotículas, pernas, lágrimas, existem alguns nomes para isso. A espessura dessas gotículas indica o teor alcoólico da bebida, uma espessura mais larga, teor alcoólico mais baixo, uma espessura mais estreita, teor alcoólico maior. E a outra coisa que a gente avalia, muito mais importante no caso, é o tempo que essas gotículas levam para escorrer até o fundo da taça. Quanto mais demorado for para escorrer até o fundo da taça, provavelmente maior é a textura do whisky. Por textura, eu me refiro a gorduras, a óleos, a ésteres. Em outras palavras, sabor. Isso é indicativo de sabor, gente. Isso não diz se o whisky é bom. Isso não diz se o whisky é ruim. Isso é apenas um indicativo do que está por vir durante a degustação. Agora sim, já avaliamos a aparência, temos algumas informações, já estamos imaginando alguma coisa. Agora a gente vai em busca dessas confirmações. Como é que a gente vai fazer? A gente vai começar analisando o aroma do whisky. Como é que a gente analisa o aroma do whisky? A gente vai pegar nossa taça e vai cheirar o whisky. Simples assim. Mas claro, com alguns passos. A gente vai aproximar a taça, vai gentilmente cheirar, inspirar o whisky, o aroma do whisky e vai afastar. A gente vai repetir isso no mínimo 3 vezes. Não há um número máximo de vezes. Faça quantas vezes achar necessário, achar interessante. Na primeira, a gente normalmente sente álcool, porque o nosso nariz, o nosso olfato está se acostumando ao teor alcoólico da bebida. Na segunda, a gente vai sentir já alguma coisa mais doce, alguma coisa mais defumada. Na terceira,
a gente talvez já tenha algum caminho a seguir, algo mais frutado, mais floral, algo mais puxando para cereais, para biscoito, a gente já começa a pegar algum caminho. A gente repete esse processo várias vezes e vai descrevendo o que a gente sente. A gente não precisa descrever de uma forma poética, não se cobrem tanto. Se vocês forem degustar e fizerem algo mais ou menos assim, é frutado, ótimo. É frutado e parece uma fruta branca, maravilhoso. Frutado, fruta branca, acho que é maçã. Pessoal, vocês já estão acima da média, parabéns. Não se preocupe em ser aquele tipo de pessoa que vai definir o aroma como isto é uma maçã gala colhida no fim de janeiro após uma chuva de verão. Não precisamos ser tão poéticos. Se você consegue definir tudo isso, maravilhoso, você é um expert. Agora, no dia a dia a gente não precisa chegar tanto, não se cobrem tanto. Tentem identificar o maior número possível de aromas com o maior nível de honestidade, sempre de uma forma honesta, ok? Bem, chega uma hora que a gente finalmente tem que provar o whisky. Como é que a gente vai provar o whisky? A gente vai pegar uma pequena dose, bem pequena, botar na boca e vai bochechar, vai mastigar e com o intuito de que esse conteúdo que a gente colocou na boca toque todos os cantos da boca. E depois a gente vai tentar descrever essa bebida. Saúde! E a gente engole e a gente descreve o que a gente sentiu. Como é que foi o whisky no início? Ele foi muito agressivo? Ele foi agressivo por quê? Por causa do teor alcoólico que a gente não está acostumado? Ou porque ele é muito apimentado, tipo gengibre, pimenta, raiz forte, cravo? Ele aparentou estar doce, ser mais seco, ser frutado, lembrou alguma gramínea? A gente vai descrevendo. E a gente não descreve somente o sabor, a gente descreve também o corpo do whisky. O corpo que a gente começou avaliando pela aparência, a viscosidade, a gente também avalia na boca, a gente conclui na boca. E como é que a gente conclui essa informação de corpo do whisky? A gente tenta sentir ele. Ele é oleoso, ele chega a ser bem cremoso, ele preenche a boca, assim, ou ele é quase uma água, assim, de tão liquefeito, de tão levinho. Como é que ele é? A gente descreve o corpo. E, passado algum tempo, eu sempre digo que o whisky trabalha pela gente. A gente já está na finalização, a gente começa a avaliar o retrogosto. O que é o retrogosto? Depois que a gente engoliu, após algum tempo, o whisky começa a trazer de volta sabores à boca. A gente pode continuar falando aqui durante esse vídeo e o whisky que eu acabei de consumir, de ingerir, ele vai continuar trazendo à minha boca sabores. E a gente vai descrever esse sabor. Como é que é esse sabor? Ele começou de uma forma muito intensa e está diminuindo de uma forma muito rápida. Ele tem uma duração longa, uma duração curta. Ele começou de uma forma mais doce e está secando. Ele começou de uma forma mais seca e está ficando defumado. Que tipo de sabor ele lembra? E a gente vai descrevendo. E assim a gente realiza uma degustação de whisky. Simples assim. Qualquer um pode degustar whisky. Não tem nada demais. Dica? Repita o processo. Do jeito que está, ou adicionando água, água à temperatura ambiente. A água vai liberar alguns aromas, alguns sabores, vai mexer no equilíbrio do whisky e a gente pode constatar algumas surpresas. Pessoal, espero que tenha sido útil. Aproveitem. Saúde!